Fala pessoas, tudo bem com vocês? Galera, no vídeo de hoje farei mais um vídeo da série Bugando Sua Mente com Cartomagia. O 39º. Não, é o 10º vídeo dessa série. Então eu espero que vocês gostem. Se vocês gostarem da mágica que apresentarei no vídeo de hoje, não se esqueça de curtir o vídeo pra dar o feedback. Se vocês querem que eu traga mais vídeos assim pra bugar a mente de vocês. Pra todos. E se esse é o primeiro vídeo que você está assistindo aqui do canal, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo, certo? E agora sim, sem mais enrolação, vamos para a performance da mágica de hoje. A mágica que farei hoje é uma mágica clássica entre os mágicos que eu já falei muito pra você, que é o... Akan. Akan, exatamente, que é a abreviação de Any Card at Any Number, que consiste em uma pessoa pensar em uma carta ou selecionar essa carta, outra pessoa pensar em um número e exatamente no número pensado está a carta selecionada, certo? Para esse efeito eu irei utilizar este baralho aqui. E você sabe quantas cartas tem um baralho? 52. 52 cartas, sem aqueles dois coringas que a gente geralmente não utiliza. Eu quero que você fale um número entre 1 e 52. Pode falar bem alto, assim, pra todo mundo ouvir. É, e pra essa mágica eu irei utilizar essa carta aqui também. Uhum. Uma carta de cor diferente das demais, certo? Com duas setas. Sabe pra que serve essas setas? Não. Não? Uhum. Você vai entender daqui a pouco. Tá. É, eu quero que você pegue essa carta e coloque aonde você quiser no baralho. Aqui? Uhum. Vou mostrar aqui pra vocês aonde ela colocou a carta. Aqui. Quase no final. Uhum. Quer trocar de posição? Quer. Quer? Então pode pegar a carta e coloca onde você quiser no baralho. Isso, agora um pouco mais em cima. Mostrando novamente, você colocou a carta... Finalmente suspeito. É. Aqui. Uhum. Quer trocar de posição? Não. Não? Uhum. Na verdade você trocou de posição, ela tava lá embaixo e veio parar aqui no topo. Uhum. Mas nada te impediria de você colocar um pouco mais pra cima, uhum, certo? Ou então um pouco mais pra baixo, em algum lugar aqui pelo meio. Certo? É, mas você colocou a carta exatamente entre essas duas cartas aqui. Já que a gente de lado. Aqui. Certo? Uhum. Quer trocar essas duas cartas de posição? Quero. Quer? Então troca. Aqui. E aqui. Quer trocar novamente? Não. Não? Assim tá bom. Agora sim, eu posso falar pra que servem essas setas. As setas indicavam que a carta da direita iria indicar o valor de uma carta, uhum, e que a seta da esquerda ia representar o naipe de uma carta. Uhum. Ou seja, a gente vai formar uma outra carta. Então, vamos ver aqui. O valor é um 10, certo? Do naipe de paus. Você trocou as cartas. Se você não tivesse trocado, seria um 7 de ouros. Uhum. Uma carta completamente diferente. Mas você trocou e formamos um 10 de paus. Uhum. No começo da mágica eu pedi pra que você pensasse em um número. Que número você pensou? 32. 32? Uhum. Não sei se você acredita em mim. Foi. Mas exatamente na 32ª posição está o 10 de paus. 10 de paus. Vamos ver? Quer contar ou eu conto? Pode ser. Não conta. Viu? Vai virando as cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, pera, a carta é o? 10 de paus. Exatamente, 10 de paus. A carta selecionada. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não se esqueça de clicar no botão de inscrever-se, ativar o sininho e clicar em gostei para não perder mais nenhum vídeo, certo? Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui. Faz assim, ó. Muito obrigado a todos vocês por estarem assistindo o vídeo até aqui e até a próxima.